Atenção. Partida para o quinto par do programa. A partida foi boa. Vai tomando a ponta. Jean vai tirando uma cabeça para Sol do Juquiri, que corre em segundo. Em terceiro, Pavão Misterioso. Na quarta colocação, bem aberto, Juanito Mind. Eles passaram assim pela placa dos últimos 900 metros. E o número 3 de Sol do Juquiri tirou uma paleta de vantagem lá por fora. Juanito Mind vai forçando e tomando a ponta. Vai tirando um corpo de vantagem para o número 3, Sol do Juquiri, correndo em segundo. Na terceira colocação, vão melhorando a retaguarda. Dom Romero trazendo junto com ele o Pavão Misterioso. Tomou a ponta Dom Romero, uma cabeça para Pavão Misterioso. Terceiro é Juanito Mind. Na quarta colocação, Sol do Juquiri. Bem aberto, o Jean vai melhorando para a quarta colocação. Vão controlando a cruz do Barra Shopping, vão ingressando pela reta final. Virou na frente pelo lado de dentro da pista o número 10 de Juanito Minder. Tem uma paleta de vantagem para o número 7, Pavão Misterioso, que insiste, e para a Sol do Juquiri, que volta pelo meio. Bem aberto, o Jean, que ganha terreno, trazendo junto com ele o X do Spring. São 300 para o disco. X do Spring vem ligeiro e traz o Jean junto com ele, e não desiste o Sol do Juquiri. Tomou a ponta pelo meio da pista, o Jean, número 1, insiste, X do Spring. Na ponta, Jean, insiste, X do Spring. Na ponta, Jean, pegado na canhota, agora tirou um corpo de vantagem, vai cruzando a faixa final. Vitória para Jean, segundo Chito Spring, terceiro Sol do Juquiri, quarto ou bem aberto, número 9 de Ganesha.